a bola rodeia isso tudo, depois volta pra cá de novo, pega nessa peça que é magnética e deixa aqui em cima. E com isso ela fica com esse circuito aí. Quando ela desce aqui, melhor. Aí magnetizado, pega a bolinha. Vai de novo. Entendi. Massa. Aqui é uma porta de garagem elétrica, aperta aqui, ele abre. Aqui com o sensor, você toca aqui e ele fecha de volta. É o que nesse sensor aí? Esse sensor aqui tem... É um ímã, é? Um ímã magnético, que toca aqui e ele abre. Falou um ímã magnético, rapaz, ninguém falou magnético. É, valeu, ficou massa, show de bola.